Na sua tela, Ricardo Amado, em BCJ do lado, 98 na televisão. Agora com esses três marmotas na programação. Que programa é esse? É o melhor que você já viu. Que programa é esse? O mais amado do Brasil. Que programa é esse? Vai ser bom assim na... Quase que eu falo aqui. Que programa é esse? É o melhor que você já viu. Que programa é esse? O mais amado do Brasil. Que programa é esse? Vai ser bom assim na porta da 98, rapaz. Olá, galera, vocês não estão ouvindo, mas vão, bate palma aí. Sassarica, pula, joga balão pro alto. O chefe tá vendo, gente. Vou fazer o The Voice. Vira aí, CJ. Vem a pau. Vai ser uma zona, vem pra Gandaia, atleticano cruzeirense. Se a tarde é osso, trampo demais, a gente te deixa na paz. Lembrar daquela do ganso, é o Ricardão bicho solto, com dedos nos seus anéis, não vale um conto de réis, mas mora no seu coração. Que programa é esse? É o melhor que você já viu. Que programa é esse? O mais amado do Brasil. Que programa é esse? Vai ser bom assim na porta da rádio, pô. Belo momento, belo momento. Tem mais? Tem mais? Ah, nós vamos levando aqui até a hora do 98 Talks, pô. Achei legal. Assim. Acaba não, meu sonho é cantar na televisão, pô. Tem mais recife? Tem mais recife? Toma. Ricardo Amado voltou. Pegou em bem, adotou. Mas se você quer ficar rico, cola no CJ, meu irmão. Ele te vende de ração pra gato a título de capitalização. Que programa é esse? Que programa é esse?